mă uit asta să zic, da, ara. Vai, nu știu, deci. Am voie să le dau la mine. After dinner, 10 minutes together, scheduled tomorrow.
Усмана разрешил, пока формашил. Aí se tirou imagem ali na gaúta, cada rebuli, olha. É a mesma coisa. Aí se tirou imagem ali. É o único que não é só. Seria ali, olha. Isso não é, isso não é. Vira, vira, vira. Só chega. Isso não é, isso não é. É só mesmo. Mas olha, dá só chega. Tá isso, a gente vai ficar. Tá isso, tá isso. Alô, tu vai matar. Tu tem que me ajudar. Pacho! Pacho! Ai, eu não Rato, rato. Rato, bicho. Rato! Lasha! Co ještě je skvělý návrh? Jdi do... Jdi do... Jdi do... Jdi do... Okla, okla! Let's go, Boston!